tudo debaixo do céu. É tempo de amar, é tempo de cuidar, é tempo da criação, é tempo da criação. Paz e bem. Neste 21º dia do tempo da criação, trazemos como tema Belo Chico, gente e poesia. A alegria é poder rezar a partir da beleza da criação. Temos muito o que aprender com os rios. O Belo Chico é pai e mãe de 5 estados brasileiros. Ele cuida, hidrata, alimenta, ama seu povo. Invoquemos a Trindade Santa, contemplando a força e a sabedoria dos rios. Pensamos a Deus a graça de retribuir tamanho cuidado para conosco. Nas horas de Deus, amém. Pai, Filho, Espírito Santo. Nas horas de Deus, amém. Pai, Filho, Espírito Santo. Luz de Deus em todo canto. Nas horas de Deus, amém. Luz de Deus em todo canto, nas horas de Deus, amém. Como um rio, poema de Tiago de Melo. Ser capaz como um rio que leva sozinho a canoa que se cansa, de servir de caminho para a esperança, e de levar do límpido a mágoa da mancha, como o rio que leva e lava. Crescer para entregar na distância calada um poder de canção, como o rio decifra o segredo do chão. Se tempo é de descer, reter o dom da força sem deixar de seguir. E até mesmo sumir para subterrâneo, aprender a voltar e cumprir no seu curso o ofício de amar. Como um rio, aceitar essas súbitas ondas feitas de águas impuras que afloram a escondida verdade das funduras. Como um rio que nasce de outros, sabe seguir junto com outros sendo, e noutros se prolongando, e construir o encontro com as águas grandes do oceano sem fim. Mudar em movimento, mas sem deixar de ser o mesmo ser que muda, como um rio. Água de beber, água de molhar, água de benzer, água de rezar, água de beber, água de molhar, água de benzer, água de rezar. Irmãos e irmãs, paz e bem, hoje é dia de música e poesia. Nós recebemos hoje, então, Roberto Malvese, o Gogó, esse homem com tanto compromisso com a causa ambiental, com as comunidades eclesiais de base. Hoje nós queremos acolhê-lo, então seja muito bem-vindo, Gogó. Meu Rio de São Francisco, nessa grande turvação, eu vim te dar um gole d'água e pedir tua benção. Meu Rio de São Francisco, nessa grande turvação, eu vim te dar um gole d'água e pedir tua benção. Olá, gente, eu sou Roberto Malvese, Gogó. Eu moro em Juazeiro da Bahia, às margens do Rio São Francisco. De um lado está Juazeiro, Bahia, do outro lado está Petrolina, Pernambuco. Esse é o rio que a gente tem na alma, tem nas veias. Esse é o rio que atravessa o semiárido brasileiro. Esse é o rio da história brasileira, por onde entrou a civilização brasileira. E é um rio atacado, um rio agredido, um rio prejudicado, cortado por barragens, com águas poluídas.
tanto por dejetos industriais como dejetos domésticos e minerários. Grande parte desmatado, sobretudo as matas ciliares. O São Francisco tem apenas 5% das suas matas ciliares cortado por barragens e explorado e superexplorado agora cada vez mais pelo agro e o hidronegócio, com todo o sistema e os grandes projetos de irrigação que vão tomando conta dos solos mais próximos das margens do Velho Chico. Velho Chico, como a gente chama, o Belo Chico, como eu, Targino Gondim e Newton Freitas chamamos no trabalho musical que nós fizemos e demos o nome de Belo Chico, porque o rio, apesar dos seus problemas, tem beleza, tem poesia, tem cultura e tem gente. Ao longo do rio você tem os povos indígenas tradicionais, originários, você tem os remanescentes de quilombo, você tem as comunidades de fundo e fecho de pasto, você tem uma imensa população urbana também, e a população que habita o São Francisco hoje já extrapola 20 milhões de pessoas. Foi feita a transposição do Rio São Francisco para o chamado Nordeste Setentrional, nós fizemos resistências, Frei Luís fez greve de fome porque nós queríamos primeiro a revitalização desse rio. A transposição foi feita, a revitalização foi prometida, ela não veio, mas algumas iniciativas foram tomadas, como a questão de saneamento básico em municípios da bacia e abastecimento de água em comunidades que estão às margens do São Francisco, uma distância de 10 quilômetros. Com o golpe que nós tivemos em cima da Dilma, a entrada do Temer, esses projetos foram desativados e agora estão sendo retomados. Bom, a gente espera que o governo Lula, que foi ágil em fazer a transposição, que nos prometeu que faria a revitalização, retome as obras de revitalização, porque elas são de longo prazo, evidentemente. Destruir um rio é fácil, revitalizar um rio é difícil. E nós entendemos que revitalização é devolver vida ao rio, não é apenas transformá-lo em um canal de água. Então, nós temos uma articulação ao longo do Rio São Francisco, que nós chamamos de Articulação Popular São Francisco Vivo, e nós continuamos mantendo viva essa luta, reivindicando os direitos dos povos aos seus territórios, e agora nós estamos propondo que sejam reconhecidos os direitos do Rio São Francisco. Direito à água limpa, direito às suas matas ciliares, a seus peixes, a seus animais e ao seu povo. E o povo tem direito ao seu rio. Um grande abraço a todos, paz e bem. Meu Rio de São Francisco, nessa grande turvação, eu vim te dar um gole d'água e pedir tua benção. Meu Rio de São Francisco, nessa grande turvação, vim te dar um gole d'água e pedir tua benção. Obrigado, Gogó, que cresça de fato entre nós a consciência de que é preciso cuidar do São Francisco, este rio tão simbólico para nós franciscanos, franciscanas, esse rio da integração nacional, esse rio tão importante, que o nosso olhar para ele seja um olhar de cuidado, que nós possamos nos unir, lutar pela sua revitalização. A transposição de fato veio, mas não veio a revitalização, que nós possamos unir a tantos que lutam para que o rio tenha vida. Para encerrar nossa reflexão de hoje, nós queremos fazer uma homenagem a um homem que andou muito pelas margens do São Francisco, andou muito nas margens do rio Jequitinhonha e que cantou com grande beleza o rio São Francisco. Nós vamos homenagear o Frei Chico, Frei Francisco Vanderpool, que faleceu no dia 14 de janeiro desse ano, um homem que dedicou a sua vida à cultura popular, cantando, podendo alegrar as comunidades, que Frei Chico interceda por nós. No programa de Rolando Boldrin, Frei Chico cantou Rio São Francisco. É com essa canção que nós queremos então terminar a nossa reflexão de hoje. Que o Senhor nos abençoe, em nome do Pai,
do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ao Frei Chico, a nossa homenagem. O que você podia cantar pra gente? Falando eu cantei umas músicas numa viagem de 30 dias no Rio São Francisco, e essa música foi feita junto com o músico Josino. Lá do céu vem caindo 3 raminhos de fulô, o do meio vem dizendo: este rio é meu amor, é meu amor. O do meio vem dizendo: lá do céu vem caindo 3 raminhos de fulô. Todo verso que eu sabia veio o vento e carregou. No caminho dessas águas muita gente acordou. Gente acordou no caminho dessas águas. Todo verso que eu sabia veio o vento e carregou. Rio abaixo, rio acima, numa barca enfeitada. O pouco com Deus é muito, o muito sem Deus é nada. Sem Deus é nada, o pouco com Deus é muito. Rio abaixo, rio acima, numa barca enfeitada. Quando eu cheguei na Lapa, avistei a Santa Cruz. Da Lapa saí chorando, com saudade do bom Jesus. Do bom Jesus, da Lapa saí chorando. Quando eu cheguei na Lapa, avistei a Santa Cruz. O Pacu, a Piapara, Matrichã e Surubim, nosso rio tão sagrado não pode morrer assim. Morrer assim, nosso rio tão sagrado. O Pacu, a Piapara, Matrichã e Surubim. Se eu soubesse escrever na água tudo certo e sem defeito, o meu rio escrevia no caderno do meu peito. E no meu peito o meu rio escrevia. Se eu soubesse escrever na água tudo certo e sem defeito. São Francisco franciscano, ora largo, ora fino, suas águas vão levando minha vida, meu destino. O meu destino, suas águas vão levando. São Francisco franciscano, ora largo, ora fino. Em cima daquela serra tem um ninho de saracura. Jacaré andou dizendo: água pura é cultura. Água é cultura. Jacaré andou dizendo: em cima daquela serra tem um ninho de saracura. Todo verso que eu sabia veio o vento e carregou. No caminho dessas águas muita gente acordou. É tempo da criação.